Olá galera, tudo bem? Eu sou o Anderson Jones, sou profissional de educação física, estou aqui junto com a EuPro para auxiliar vocês nessa quarentena a vocês manterem a atividade física durante esse período que vocês estão em casa, ok? Vou dar uma aula de cross training para nível avançado. O que vocês vão precisar hoje para o nosso treino? Um cabo de vassoura, um galão de água, uma bolsa para vocês colocarem peso, qualquer peso, pode ser saco de arroz, feijão. Eu também vou utilizar um colete tático com peso, com carga, ok? Eu vou trabalhar hoje com vocês parte de mobilidade, um aquecimento, parte de core e um OD, ok? Então a gente vai fazer primeiro parte de mobilidade. Vocês vão fazer dois rounds, movimento de mobilidade de tornozelo. Vocês vão fazer essa base, vão fazer o movimento para frente, sempre indo para fora, para dentro. Movimento aqui, ó. Vai fazer para fora, para dentro, sempre enfatizando o tornozelo. E o próximo, vamos fazer mobilidade de quadril. Vamos flexionar as duas pernas, sentado. Vocês vão fazer movimento de elevação de quadril, contrai o glúteo e volta. Movimento lateral. Vai fazer elevação e volta, ok? Vamos começar nossa parte de mobilidade. Então a gente vai começar com 20 movimentos, mobilidade de tornozelo. Vocês vão apoiar bem à frente do pé, trava o bastão de vocês para frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Fazer outra perna. Mais 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Agora a mobilidade de quadril. Já estamos aqui, ó. É só flexionar a perna da frente, apoiar no chão o joelho, tornozelo, flexionar de trás, senta no chão, não é para sentar em cima da perna. Vai fazer o movimento de subida, contração, glúteo e volta. 1, 2, fazer 10, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Outra perna. Trocou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos voltar para a mobilidade de tornozelo. Apoio de novo no chão. Ponta do pé. Para frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Outra perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Agora, sua mobilidade de quadril. Flexionou, subiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aí, galera, fechamos nossa parte de mobilidade, ok? Agora a gente vai para o nosso aquecimento. Galera, para o nosso aquecimento, nós vamos usar o bastão, cabo de vassoura. Vocês vão fazer push-up. Push-up, galera. Movimento de vocês. Padrão, tá? Vai fazer flexão, encostar o peito sem encostar a coxa e subir de extensão completa. Início e final, prancha alta, ok? O bastão vai ser o single leg deadlift. Vocês vão fazer o movimento sem o pé no chão, faz a flexão de quadril e volta. De frente, movimento, coluna bem reta. Desce e sobe. E o terceiro movimento vai ser uma remada curvada. Aqui vocês podem usar qualquer objeto para gerar carga. Pode ser um galão de água, uma bolsa, aquela bolsa que eu falei lá no começo, de carga, eu vou usar essa aqui, tá bom? Aqui tem 10 quilos, fazer a remada, movimento sempre bem lento, enfatizando sempre postura, sem relaxar a lombar, trabalhando bem a escápula, fazer a remada. Ou quem quiser pode utilizar outro equipamento, pode ser um colete, uma anilha, qualquer coisa que vocês tiverem para gerar sobrecarga, tá bom? Vão ser dois rounds, 10, direita e esquerda, single leg deadlift, 10 push-up e 20 remadas, tá bom? Vou começar nosso aquecimento, começar com o single leg deadlift. Mais uma opção aqui no single leg, quem não consegue fazer as 10 repetições sem desequilibrar, pode apoiar só a pontinha do pé no chão para reequilibrar. Tocou, volta. Tá bom? Vamos começar. Vou começar nosso aquecimento. 10 de cada lado. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Agora puxando. Galera, sempre tentem fazer o movimento padrão de competição, ok? Vamos trabalhar num nível
avançado, sempre padrão de competição. Você vai fazer seu push-up encostando o peito, saindo da posição de prancha e voltando. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora a nossa remada. Vou pegar meu pezinho, 10 quilos. Como é um peso relativamente leve, vou trabalhar um pouquinho mais lento nas repetições, tá bom? Trabalhou, fechou a escápula, puxou. Um, volta lento. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, 18, 19, 20. Fechou o primeiro round. Vamos para o segundo. Volta para o nosso bastão. Fazer o movimento single leg deadlift. Desceu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Outra perna. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Fechou. Single leg. Agora vamos puxando. Fazer nosso puxando padrão. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Nosso último movimento agora, remada curvada. Postura, costa bem selada, frente, puxou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aí, galera, fechou nosso aquecimento, trabalhamos peitoral, costa e parte posterior da perna que a gente vai usar no OD, a gente vai ter pistol no OD, tá bom? Toma uma água, um minuto de descanso, vamos esperar nossa parte de core work, ok? Galera, agora a gente vai para nossa parte de core work, tá bom? Vou fazer um treino intervalado, um HIIT. Vocês podem usar qualquer método de treino para seus treinos diários.
Hoje eu vou utilizar o método Tabata, intervalado de 20 segundos de exercício com 10 off, de descanso, tá bom? Vocês podem utilizar no celular, em aplicativos de música, que também tem a música, com a batida para vocês fazerem o movimento. Hoje eu vou trabalhar o Hollow L-Sit. O movimento vai sair da posição de Hollow, vai fazer um balanço, subir, parar na posição de L-Sit e voltar. Tá bom? Vão ser 20 segundos executando com 10 de intervalo, 8 vezes. Vou começar nosso treino. Vamos lá. 10 segundos. Sempre postura, coxa bem travada. Foi. 1. Trava bem o abdômen. Bem duro. Não deixa relaxar. Não para, só para quando apitar. Fechou. Primeiro round, já foi. Só mais 7, galera. Foi. Travou. Sempre. Fecha. Peitoral. Não perde lombar. Beleza? Sempre fechado. Preparou, 3, 2, 1, foi. Galera, trabalhinho de core básico para iniciação de bar muscle up ou ring muscle up, tá bom? Então é sempre válido fazer esses movimentos de base. Preparou, foi. Trava. Quatro rounds. Metade já foi. Prepara. 3, 2, 1, foi. Trava. Trava. Tá quase fechando. Preparou, 3, 2, 1, foi. Tranquilo, né, galera? Vamos lá. Acabando. Foi. Fechou, galera. Fechou nosso core walk. Descansa 2 minutos, pelo menos, para nós fazermos nosso WOD. Nosso WOD vai ter pistol e push press.
Beleza? Descansa. Vamos lá, galera, para o nosso OD. Nosso OD vocês vão usar qualquer coisa para usar como carga. Do ombro para cima. Vamos fazer push press. Primeiro movimento vai ser o pisto. Agachamento unilateral, onde você vai descer, subir. Quebrando sempre a paralela. Desceu, subiu. Movimento completo. Desce e sobe, tá? Sempre desceu, subiu. Extensão total antes de voltar o pé no chão. E o nosso segundo movimento vai ser o push press. Vou dar três opções que eu tenho, né? Fazer o movimento com aquela bolsinha que nós usamos. Dip, extensão. Faz o encaixe, braço do lado das orelhas. Flexionou, extensão. Bolsa, colete. Flexionou, estendeu. Flexionou, estendeu. Ou um galão com água. Vocês podem, dependendo da força da pessoa, você pode tirar a água ou deixar ele lacrado. O meu está lacrado. Mesmo movimento. Dip, extensão. Volta. Dip, extensão. Ok? Quem tiver material em casa, barra, anilha, quirobel, dumbbell, pode utilizar sem problemas. Eu vou usar colete porque é mais fácil para segurar, tá? Mas quem não tiver pode usar a carga que tiver em casa. Progressão de repetições: 30 pistols, 30 push press, 20 pistols, 20 push press, 10 pistols, 10 push press. Beleza? Vamos lá começar nosso pequeno OD. Vou ajustar aqui um espaço. Então vamos lá. Beleza? Prepara. 3, 2, 1, foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, só mais 10, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Nossa série agora de push press. Faz o dip e empurra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Nossa segunda série agora, 20 repetições de cada. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20, push press. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Última série, galera. Vamos lá. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos fechar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E fechou. Valeu, galera. Muito bacana essa iniciativa da YoPro. Vai ajudar muita gente que está presa em casa. Tá? Continuem praticando exercícios, sempre acompanhados de um profissional. Muito obrigado, YoPro, pela iniciativa, pelo convite. Me sigam nas redes sociais, Anderson Jones, e sigam a YoPro em todos os canais. E esse vídeo vai lá para o YouTube, então sigam a YoPro no YouTube. Valeu!